Καταδικαστέ. Vou ouvir dizer que nossos escudos serão reforçados com bronze. Já estava na hora de usar ele de novo. Deve vir um bom fornecimento disso de algum lugar. Ouvi dizer que estava acabando. Talvez tenham roubado. Vai ser depender se se aproximar mais. É? Ah. Vamos ter que nos acostumar com o peso a mais. O que é que o mototelo chope se este? Área aí mesmo. Vou te solar feito céu. Τι συμβαίνει, Σιμπή? Βοηθούσα! Δύο, δύο, δύο! Εσκένωσο! Πώς είσαι, αέρα! Τι! Μη! Μη! Μα σε διευθύνει, σηματά! Ουε! Μη! Πού καν λάβεις τούτο!